Galerinha, mais um vídeo se iniciando aqui no canal do Pudo Jogando. E seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje eu vou estar te ensinando a ganhar tudo dos unicórnios que tem no PKXD. Eu já ensinei hoje a ganhar os novos pacotes flamejantes sem fazer minigames, sendo que eu tô no minigame, né? Então vamos correr aqui. Galera, eu vou te ensinar a ganhar esses pacotes de forma gratuita. Você que não é creator, você que não tem condições de estar comprando gift cards, eu te ensino a comprar totalmente gratuito, galera. E uma forma bem rápida e simples, tá? Foi o pacote flamejante, foi o unicórnio, isso mesmo, o novo unicórnio, galera. Eu ensinei vocês a ganharem o novo unicórnio. Ih, caí na cara. Ih, não deu, não deu. Esse aqui deu. Ih, esse aqui deu, hein? Agora vamos ganhar aqui essa Crazy Run. Por quê? Porque a Crazy Run, galera, é um método de você tá ganhando aí gemas correndo 5 vezes. Na quinta vez que você corre, você acaba adquirindo uma caixa secreta. E nessa caixa secreta, muitas das vezes, galera, vem sim baús secreto nela. Então, galera, não perde tempo não, tá? Comece a me seguir aqui agora pra você ser notificado das... Ih, é no último, ó. Ih, eu acho que eu não vou ganhar não, hein? Aí, será que eu vou ganhar? Será que eu vou ganhar? Um pouquinho. E ganhei um baú secreto, galera. Olha só como é importante vocês fazerem os minigames. Tanto a Crazy Run quanto a colheitas de frutas. Porque na quinta vez que você joga, você adquire um baú secreto, né? Então vamos ver o que eu ganhei. Vamos ver. 330 moedas. Ih, ganhei alguma coisa que eu nem vi, galera. Eu cliquei muito rápido. Mais 350 moedas e 50 bilhetes. Mas dessa vez não veio gemas. Veio somente um baú, tá? Veio moedas e alguma coisa que eu não vi ali o que que era, né? Mas se você começou a me assistir agora, galera, deixa o seu likezinho aqui no vídeo do canal do Pudo Jogando. Se inscreve aqui no canal. Ativa as notificações pra você não perder nada. E editor, solta a vinheta! Galera, é muito fácil tá adquirindo os novos unicórnios dessa vez, né? Por quê? Porque estão na cara do gol. Olha só, eles estão aqui, ó. Estão aqui, ó. Você clica aqui, você vai ser jogado para essa tela, né? Então, nessa tela aqui, você vem aqui ver ofertas. Eu já comprei unicórnio, até tô sem unicórnio, mas eu preciso muito da ajuda de vocês para vocês comentarem em nome de dois pets. Isso mesmo, galera. Comentar aqui assim, ó. Ó, tem um pet hipopótamo. Tá rolando já nos comentários aí, tá? Alguns comentários já separei. Bota aqui, ó. Hipopótamo. Bota dois pontinhos e bota o nomezinho que vocês querem que eu coloque aqui. Eu vou separar de 5 a 8 nomes pra tá colocando aqui no meu hipopótamo. E agora, como eu também adquiri um novo pet unicórnio, que é um novo, né, galera? Não é, esse aqui, ó. Esse aqui, ó. O Candy Unicórnio. Galera, ele também tá sem nomezinho, né? O nome delezinho é Candy Unicórnio? Não, né? O nomezinho vai ser o nome que vocês vão escolher. Então bota aqui, ó. Unicórnio. Como é que se chama? Unicórnio. Opa, errei aqui. Opa, errei. Unicórnio. Bota assim, ó, dois pontinhos e bota o nomezinho. Galera, comenta esses dois, do hipopótamo e do unicórnio, aqui nos comentários, que eu já tô separando uns nomezinhos bem legal, que vocês são muito criativos pra mim tá colocando, tá? Deixa eu dar um oi pra galerinha aqui. Então, olha só, é o seguinte: quando você vem aqui e clica aqui, ó, você vai ser jogado pra essa tela. Eu vou tá comprando aqui as ofertas, galera. Aqui, ó, você pode tá comprando separadamente, que vai sair mais caro, né, galera? Porque 210 mais 180, que é o unicórnio, vai sair 390. Vai ser bem mais caro, vai ser 110 gemas mais caro que esse item aqui, ó. Então, vale a pena você estar comprando esse aqui, tá? Eu vou comprar esse aqui, o pacote de 280, ó. Será que vai vir mais um pet? Ó, vou comprar aqui, ó. Olha só o que que ele ganha nesse pacote de 280 gemas. Lembrando que isso aqui dura 2 dias. E você não consegue fazer isso em 2 dias correndo apenas minigames. Você demoraria em torno de 11 dias pra conseguir comprar esse pacote de 280 gemas, tá? Mas eu vou estar te ensinando aqui, ó. Ó, vem sapatinho, vem óculos, vem fone. Vem um unicórniozinho pra vender a casa, vem máscara, vem calça, vem as asinhas, capacete, rostinho. O outro pet, eu acho que eu ganhei dois pets, galera, até. Deixa eu ver aqui, eu acho que eu ganhei dois pets, não tenho certeza. Deixa eu ver se eu tô com dois pets unicórnio aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui. Ó, um, vamos ver outro aqui, será que tem outro? Ih, não, só tem um, galera, só eu comprei dois, mas eu só ganhei, só tenho um. Ah, não, tem outro aqui, ó, tem um, eu comprei dois, tá. Então, galera, é o seguinte, eu vou estar te ensinando, você tá ganhando aqui, mas se você não deixou o like, deixa o seu likezinho, se inscreve aqui no canal. Galera, é uma forma bem simples que eu sei que muita gente conseguiu fazer, porque muita gente volta aqui no canal, nos meus vídeos, e comenta que conseguiu sim tá tirando uma graninha legal aí do PKXD. Quer dizer, do PKXD não, do canal do Pudo Jogando, né? Que é o seguinte, galera, aqui embaixo, o primeiro link é o do link do TikTok.
Então assiste esse tutorial que eu vou te ensinar agora pra você não ficar de fora dessa minha promoção aí bem legal, tá? Então assiste esse videozinho aqui enquanto o Candy vai tomando água. Oi galera, tudo certo, tudo beleza? Então, esse tutorial aqui rapidinho pra vocês verem como que faz pra vocês baixarem o TikTok usando o meu link e já tá ganhando aí dinheiro, tá? Então vamos lá, você tem que na descrição desse videozinho que você tá assistindo. Esse aqui que eu tô aqui é só um exemplo, tá? Que já tem gente ganhando usando o meu link, tá? E vai aparecer aqui pra vocês, ó, baixar o TikTok com esse link. Vocês vão clicar aqui, tá? Clica ali que vocês vão estar aí já sendo redirecionado para uma página da web do seu celular. Fica tranquilo que a página é confiável sim, tá? E aqui vai ter algumas coisas que vão dizer aqui pra vocês, ó. Participe do TikTok usando o meu código de convite e nós dois ganharemos até R$80, galera. Se vocês têm algumas regrinhas ali que vocês assistindo vídeos todos os dias, assistindo por 2 horas vídeos e tudo mais, você acaba ganhando dinheiro sim e ajudando aqui o Pudolzinho e ganhando dinheiro pra vocês também, tá? E eu vou estar te explicando aqui certinho, tá? 1. Abrir o TikTok. 2. Insira o código de convite do Anderson Pudol. Galera, meu nome é Anderson, tá? Mas eu me chamo Pudol, tá? Vocês copiam esse códigozinho aqui, ó. O item já está copiado, porque eu já copiei antes, né? Mas olha só, vocês só vão poder usar esse código se vocês nunca tiverem logado no TikTok, tá? Nunca tiverem feito uma conta, tá? Então, pra você que já tem o TikTok e você desinstalou só pra baixar pro meu link pra ganhar dinheiro, vai valer a pena ainda, tá? Só o código que vocês não vão conseguir inserir, tá? Mas pra contas novas, vocês vão conseguir, tá aí, tá? E ganha até R$80, tá? Daí vocês clicam aqui, ó, bem grandão esse botão aqui embaixo, ó, baixar o TikTok. Clica nele, você vai ser redirecionado, vai abrir uma página aqui pra você abrir na sua Play Store, tá? Se o seu celular for do Android, ou na sua App Store, se o seu celular for um iPhone. Então o meu é o Android, vou clicar aqui na Play Store, vai redirecionar aqui pra Play Store e vocês instalam ele, vocês baixam ele e já vão estar aí ganhando o valor de R$4, tá bom? Então se você não tem código, vai aparecer lá depois uma moedinha lá no canto superior, vocês insiram o meu código que eu dei ali, que tá copiado na sua área de trabalho, cola lá que você vai estar ganhando mais R$4, totalizando R$8. E repitam esse processo com o celular dos pais de vocês, com a avó de vocês, com a tia de vocês, pra vocês também estarem ganhando e sim aí conseguindo cada vez mais dinheiro pra estar botando dentro do PKXD ou comprando o que vocês querem, um sorvete, qualquer coisa, tá bom? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do tutorial e não se esquece de baixar usando o meu link aqui embaixo. Então galera, o Candy já tomou água aqui, vocês viram que é bem simples, né? E aí o que vocês fazem? Vocês usam esse código, se você já tem TikTok baixado, você deleta. Se você não tem, você baixa com esse link. E se você já tem, você deleta e baixa com esse link, tá? Mas, lembrando, se você nunca teve TikTok, você baixa com esse link, usa o meu código, você vai ganhar mais dinheiro ainda. E depois você faz isso no celular aí dos seus responsáveis, do seu pai, da sua mãe, da sua tia, de alguém que não usa o TikTok, só pra você estar ganhando esse dinheiro também. De quando você atingir o valor de R$34 ou de R$50, você vai lá na sua Play Store ou na sua Google, na sua App Store, e você troca aqui, galera, você clica na moedinha, você troca aquele valor que você ganhou no TikTok por recarrega ali a sua conta, né? E você consegue comprar, então, aqui, ó, gemas de 400, e nessas gemas você consegue comprar o baú, tanto o pacote flamejante quanto esse novo pacote do unicórnio, tá? Mas se você quer ter os dois, você vai ter que ter R$34, que é mais difícil, né? Mas o R$34 aqui, ou você compra o pacote flamejante ou o pacote unicórnio. Então eu quero muito saber o comentário de vocês, qual pacote você mais achou legal, mais interessante, né? O pacote dos unicórnios ali que eu acabei de comprar, ou esse pacote que é do flamejante, que vem guitarra, roupinhas e tudo mais, tá? Particularmente, galera, eu gostei mais do pacote flamejante, né? Mas a opinião é de vocês, então comenta aqui embaixo, comenta o nome dos meus pets que eu pedi pra vocês comentarem, do hipopótamo e do unicórnio. Deixa o seu like, confere essa inscrição. Se você não deixou o like, deixa o like e ativa o sininho pra vocês serem notificados quando o Pudolzinho aqui pra live, tá? Então é isso aí, galera, o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é nóis, galera, forte abraço, até o próximo vídeo, tchau!